Para começar o primeiro vídeo do canal, o Bike Check da Rupp Nájio. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us... Bom, então vamos lá. Começando aqui pela frente, os aros são VMAX, cubo quando, suspensão RST Dirt com retorno hidráulico, principal que é o quadro Rupp Nájio 2014, disco 203, pinça de freio Shimano M315, guidão Rupp Pub 2018, manopla Trust, mesa Zoom, caixa de direção Neco, espaçadores Neco, freio traseiro um Shimano também M315, pé de vela é um Neco, pedal Neco, o guia de corrente é um Pro Wheel, só que retirou as peças dele porque tava dando muito problema e o cassete também ficou assim para não ter muito trabalho. O aro traseiro também é VMAX com cubo quando. Cadê o cubo? Aqui, cubo quando. O disco traseiro também é um disco 203 com a pinça M315. Pneu 2.30, o Gladstone, não sei se é assim que se fala. E o dianteiro também é 2.30, Gladstone, sei lá. Braçadeira de canote, Gills, canote Rupp, mais lixado que sei lá o que. Banco Tito, velho pra caraca. Capacete ASW Extreme. Viseira da ProTorque. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. And you see, forever we will go. Pneu não, a câmera já estourou. I see the light inside you, bright